É o Hart. A densidade... Sam, tá na escuta? Andei pesquisando sobre o Clifford Unger e queria falar sobre ele. Resumindo, o Unger era um agente das Forças Especiais dos Estados Unidos que se aposentou na mesma época do Death Stranding. Depois que abandonou o cargo, de algum modo ele se envolveu com os primeiros experimentos com bebês. Mas ele morreu antes de terminarem. O contexto da morte dele não está exatamente claro, mas estou começando a suspeitar que esses campos de batalha dele são parcialmente mantidos pelos seus apegos emocionais. Raiva, mágoa, remorso. Quase certeza de que tem algo a ver com os experimentos do bebê. Parece óbvio, considerando as vezes que ele tentou roubar o nosso bebê. O Cliff parece motivado por uma compulsão de reivindicar o nosso bebê, como se isso o fosse completar de novo. Uma compulsão tão forte que ele não só conseguiu sair das profundezas do inferno, mas também trazer um pouco desse inferno com ele. Uma coisa é certa, ele é bem diferente de uma EP. A gente precisa saber de toda a história da morte dele e da ligação dele com os experimentos com o bebê. Vou continuar pesquisando e te aviso se achar alguma coisa.
Nem vai acreditar no que eu achei. É sobre os experimentos com o bebê, o objetivo real deles. De acordo com registros oficiais, eles continuaram em segredo por ordem da presidente Strand. Supostamente com o objetivo principal de desenvolver detectores de EP e prevenir obliterações. Quaisquer avanços que pudessem ser aplicados às áreas de comunicação quiral e pesquisa de praias eram apenas como benefício secundário. Mas parece que isso é só fachada. A verdade, Sam, é que os bebês foram feitos originalmente como catalisadores para a operação da rede quiral. Eles estão integrados à infraestrutura das cidades por esse motivo. Cada um que você colocou ativa. Provavelmente foi a própria Amelie que instalou eles durante a primeira expedição para o oeste, realizando o grande plano da mãe dela, fazendo sacrifício após sacrifício no altar do progresso. A presidente Strand disse o que as pessoas queriam ouvir e fez o que achou necessário. Tudo para que os Estados Unidos se unissem de novo. Mas será que isso não custou a alma dela? A Rede Quiral é a nossa maior criação, a nossa realização de maior orgulho e o nosso pecado mais condenável. Não sei o que pensar de tudo isso. Talvez se a gente soubesse mais sobre o Cliff e os experimentos com bebês, fosse mais fácil julgar. A gente se fala. Vendo que você tá perto de Lake Knot. Aguenta firme. Todo mundo tá torcendo pra você terminar o trabalho e voltar são e salvo. A propósito, eu descobri mais coisas em certa investigação. Parece que o Clifford Unger deixou o seu próprio filho aos cuidados dos cientistas que realizaram os experimentos com bebês. Mas que ele fez isso sem saber das verdadeiras intenções deles. É pura especulação. Mas acho que quando Cliff descobriu os planos deles, tentou recuperar a custódia. E depois que não conseguiu, o bebê ficou aos cuidados do programa. Nesse caso, ele teria toda a razão para guardar rancor da presidente, a mulher que permitiu que tudo isso acontecesse. Não acha? Mas só porque a presidente Strand morreu, não significa que o ódio dele tenha morrido com ela. Não, eu acho que foi redirecionado para Bridges. Pra você, pra Amelie e qualquer um próximo do diretor. E agora o ódio tá fazendo ele desencadear o último Death Stranding pra acabar com o mundo inteiro. Por que mais o Cliff faria da Amelie sua refém na praia? Ele deve saber que ela é uma EE. Não temos tempo a perder. Você precisa salvá-la. E o diretor. Embora eu ainda não entenda como é que ele conseguiu chegar à praia dela... O relacionamento deles deve ser mais do que isso. Vou tentar descobrir.
Sam. É sobre o diretor. Não teria como ele chegar à praia da Amelie se eles não tivessem uma ligação pessoal forte, correto? Bom, eu procurei. E não achei nada. A rede deveria ter alguma coisa, qualquer coisa. Mas não tinha nada. Toda a vida dele antes de entrar na Bridges foi completamente apagada. Seu nome, seu passado, tudo. Impossível saber quem ele era. O que me fez considerar outra possibilidade. E se não é com a Amelie que o diretor tem uma ligação? Mas com o Clifford Unger. E se foi essa ligação que possibilitou que o diretor chegasse na praia da Amelie? Se são esses dois que têm um passado, isso pode explicar por que o Cliff fez do diretor um refém também. Mas mesmo se for o caso, ainda não responde à maior pergunta. Como é que aqueles dois foram parar na praia da Amelie? Sam, é o Hartman. Tem mais uma coisa que eu acho que tem que saber. Um palpite fundamentado sobre o objetivo do Cliff. De algum modo, com a ajuda da rede Quiral, as nossas praias individuais começaram a se fundir, criando uma enorme emenda. Se esse processo continuar, há o risco do nosso mundo ser inundado por EPs, gerando um novo Death Stranding em uma escala sem precedentes. Os campos de batalha do Clifford Unger e a minha praia não parecem ter sido afetados por esse fenômeno, existindo isolados. Eles nunca se cruzaram com outras praias. Mas e se houvesse um outro nível de praia? Um que existe num plano superior, que fosse responsável por desencadear esse processo? E se essa praia em questão fosse precisamente a da Amelie? O Cliff pode ter invocado o diretor, mas acho que o verdadeiro objetivo dele era controlar a praia da Amelie. Para explorar o poder sobre todas as outras praias e causar o último Death Stranding. É a única explicação plausível para as ações do Cliff. Por isso você precisa impedi-lo. Se o Hartman tiver razão, a gente está com sérios problemas. Usar a rede Quiral e a praia da Amelie para causar o último Death Stranding. Por isso Higgs foi atrás da Amelie. Se foi o Cliff que mandou ele. É, tudo faz sentido. Com o último Death Stranding, ele finalmente vai se vingar do mundo que roubou a vida e o filho dele. Você precisa impedi-lo, Sam. Precisa chegar à praia da Amelie o mais rápido possível. Tira ela de lá. É a nossa única esperança. Se não conseguir, estaremos perdidos. Me deu coragem.
Desculpa. Desculpa por demorar tanto. Não cometa o mesmo erro. Seja você. Seja livre. Capitão, eu preciso que você entregue. Atira nele, John! Atira! Te dei uma ordem! Atira nele!
Meu nome é Clifford Under. Vou corrigir isso. Desculpa. Cadê você, bebê? Die Hard Man. Meu nome é Clifford Under. Die Hard Man. Bebê. Yeah.
Paul. Avançar. Preciso de você, Pepe. Meu nome. Clifford. Desculpa. Dá, bebê. Alvo em contrato.
Bebê, vamos sair daqui. Eu prometo. Devolve o meu bebê. Você é o Clifford Younger? Você é o pai? Disseram que seu nome é Sam Porter. Mas você é Sam Bridges. A ponte para o futuro. Você une as pessoas. Você é a ponte para o futuro. Vamos, Sam. Levanta. Ajudar sua esposa. Desculpa. Se ela me dá uma ordem, eu tenho que cumprir. Preciso. Mas eu servi ao senhor antes. E a sua família não merece isso. Nada disso. Por que me ajuda? Se te pegarem. Porque você salvou a minha vida, senhor. Várias vezes. Quando o chefe mandou a gente pra boca do inferno, o senhor que nos trouxe pra casa.